Ora, meus senhores, como estamos? Estamos cá para mais uma react gravada, é um facto. Esta aqui é uma react, pá, que me é bastante pessoal, ok? Portanto, eu não sei se vocês se lembram, mas aqui há coisa de uns tempos nós acompanhámos a viagem de dois amigos meus ao Japão. Estes meus dois amigos, a Ana e o Filipe, estiveram no Japão durante um ano. E pá, basicamente gravaram a experiência inteira deles, foram publicando vlogs semanais no canal da Ana e eu acompanhei grande parte deles, vi alguns deles em off, mas este é o último vlog que eles fizeram no Japão antes da despedida deles, e portanto, é uma cena que me interessa em particular, ok? Portanto, vamos lá ver o último vlog da última semana deles no Japão. Portanto, dizer-vos que eu já não vejo estas pessoas há um ano, ok? Desde a despedida deles. Ok. Já estão a empacotar cenas. Pois. Têm que começar a mandar cenas, têm que começar a mandar tralhas para cá. Oh, that was too fast for her. Opa, é tão pequenininho. She doesn't É um bebé, speak. deve ser o filho dela. Tão lindo. São mesmo bonitos os gatinhos. Olha, mochis. São mochis, parecem mochis. Uau. Pá, deve ser bué da estranho voltar, estar um ano no Japão e voltar para Portugal, vamos dizer. Deve ser uma cena mesmo, um sentimento bué da estranho. Eu gosto do estilo de vlogs da Ana porque são mesmo bué da wholesome. Olha que fixe. Observatório. Pois é, o Japão tem bué cenas destas. Look at this view. Brutal. Brutalíssimo. É uma área. Isto é, são áreas muito urbanas mesmo. Brutalíssimo. LOL, que é o mais normal do mundo. Brutal, muito fixe. Muito fixe, boas vistas. Random Flip just spawned. Ok. E parece tipo, visto assim de trás, sem nós, parece tipo Lost in Translation. Ups, mais aquela parte ali, de Tóquio. Nunca vi isto. É, portanto, não sei o que é que eles estão a falar. Uma pessoa fica a pensar. Pronto, é isso. Bom dia, boa noite e. Bom dia. Filipe, considerações do Filipe, mano. O Filipe. Mapa interativo. A interagir com a câmera é espetacular. Olha que fixe, mano. O Japão tem cenas mesmo incríveis. Estes meus amigos tiveram agora um mês na Coreia do Sul, antes de voltarem para cá, e estão mesmo, pá, quase a voltar. Portanto, já tinha bué saudades deles, claro. E é muito fixe, pá, saber. É um mix feelings, porque eu sei que eles gostavam bué de estar aqui, e ficava feliz por eles estarem felizes cá, não é? Mas por outro lado, também os quero bué ver. Este é o sítio onde está toda a gente. Claramente, este é o sítio certo. E yeah, bem, Jesus Christ! É mesmo lindo! E é que fixe, brutal! Muito fixe mesmo!
último lado que ainda não tinha visto. Brutal, mesmo. Que vista brutal. Espera que pessoas saiam, para ver se ela consegue entrar. É. Será que vai? Será que vai? A cara dela. Vamos aproximar agora. Muito fixe. Pá, tenho a minha gata a miar, não sei se tenho o que ela quer. Ué! Desculpa, malta. É só porque ela às vezes começa a miar à toa. Ué! Anda cá! Desculpa. Desculpem, amigos. Ué! Ela, eu acho que ela se apercebe que tá, parece que está sozinha em casa, mas não está porque eu estou aqui. Só que ela como está na cozinha. Oh, opa, isto é bem triste, coitados. Isto era o trabalho dela, ela trabalhava numa creche. Que cena, meu. Bye, Twinkle. Não, isso era a Ana a falar japonês. What the hell? Let's go. Opa. Pá, a forma Bye, como Twinkle. A Ana fala japonês é que é bué japonesa, que estranho. Let's go. Ela arranja tipo. Oh. Ah, eles foram ver o Dune Partner. Olha que fixe. Olha que nice. Boa. Não sei que eles tinham ido ver o Dune. Aí é bem, o Felipe pintou o cabelo de roxo. Não sabia que ele tinha pintado o cabelo de roxo. Comboio. Faltam 2 dias para irmos embora. Continue talking. Vamos olhar para nós. Happy birthday! We're going to Hall Life's concert for Philippe's birthday because it's something that he really loves. Our friend Miho came with us because it's really hard to get those. Agora estou-me a pensar, será que eu dei os parabéns ao Filipe? Não me lembro. Não me lembro se dei os parabéns ao Filipe, se calhar não dei. Fuck! So yeah, we'll see how it goes. I don't think I can record anything as usual. But... Yeah, that's good. Oh. Pá, eles conhecem estas cenas. Eu não faço a mínima ideia de quem. Vamos ir embora para a Coreia. Okay. Não conheço nada disto. Isto são cenas bué. Weebs. Que eu nunca vi. E atenção, eu curto esta cena, pá, não destas em particular. Nós estamos à espera para o meio-dia para começarmos e depois para a parte do concerto. Está cheio de pessoas, mas muito engraçado. É na forma como é. Para ver se não fico doente outra vez. Yeah. A forma como, esta, como estas pessoas, tipo, pá, isto é bem, a cultura deles é mesmo bem diferente da nossa, Jesus Christ. O pessoal está mesmo bem, tipo, à vontade, em ser, tipo, em curtir estas cenas no Japão. Cá, tipo, é, vocês são bem marginalizados por curtirem de cenas destas. Okay.
para tipo, pessoas a fazer karaoke. E encontramos um, fizemos um amigo francês também. Tirámos umas fotos e vamos só dar mais uma voltinha daqui. Jesus. Eu não conheço mesmo este universo, estou muito, muito pouco familiarizado com isto. I'm nostalgic and I'm replying to people saying happy birthday, and if you guys didn't say happy birthday yesterday, shame on you. Yeah, mano, eu acho que me esqueci de dar os parabéns ao Felipe. Pá, não acredito nisto, mano. Mas é que o homem não posta nada nas redes sociais. E eu já mal me lembro dos aniversários das pessoas que eu vejo publicarem na net. Quanto mais o Filipe que não publica nada, pá. Eu devia-me ter lembrado, porque nós, eu lembro-me que eles foram embora a seguir ao aniversário do Filipe o ano passado. E eu, pá, não sei como, esqueci-me completamente. Tenho que lhe mandar uma mensagem. I'm not pointing fingers. Shame on you. Está literalmente a dar pointing fingers. Porque fui eu. We're gonna have to say goodbye today, because tomorrow is our last full day here, so we're just gonna take care of the last few things that need to be taken care of, and then we'll go to the airport. Oh. Our friends are taking some of our things on the train, so this is gonna be fun. Hello. Coitado. Yeah, actually. Isto é bué. Pronto, eles têm uns amigos deles lá, né? Taking the chair and a microwave in the middle of Ikebukuro. And a pillow. Oh, man, Jesus Christ. Oh, meu, o que é que está a passar ali? Por que o Filipe vai às cavalitas de um gajo? Portanto, isto acabou como começou, que foi com um karaoke. Para nós parece que não passou tempo nenhum, né? É bué da estranho. Parece que eles foram embora ontem. Porque nós, literalmente, para vos dar contexto, a última vez que vi a Ana e o Filipe foi depois de um karaoke. Foi para festejar os anos do Filipe, eles iam-se embora tipo 2 dias depois, ou o que é que é. E ah, foi a última vez que os vi. Foi depois de um karaoke. Portanto, isto acabou literalmente como começou. Oh, minha Nossa Senhora. So call me baby. Hey, I just met you. Oh, and this is crazy. But here's my number. So call me baby. Bem, isto é mesmo muito karaoke este vídeo. É pá, o Felipe é mesmo, Jesus. Então eu fico feliz por nada ter mudado. Ah, eles têm aba no Japão, vá lá, pelo menos isso. Aquele senhor parecia que estava a divertir. Wow. Wow. Pronto. Já podem voltar para nós. Yes, yes, Mr. President. Thank you, Mr. President. Thank you so much. And have fun in Japan. Come to Europe if you can. It would be really nice if you guys come. Yeah, true. Bye, guys. Japanese man. Aquele rapazito está bem à toa. We came back from hanging out with our friends and saying goodbye. Oh. And now we're going
to meet our neighbors because they're going to help us out with some stuff. So. And also to say goodbye. And to say goodbye, yeah. This sucks. This is the hardest part. Lixado, pá. Imaginem estar na manhã a viver num sítio. We just went to the post office with 3 huge boxes to send them back home since we had a lot of things. And it was really cheap, so it was worth it. Okay. Packing is at like 80% done. Just some stuff missing. And is just checking. Epá, deve ser tão, vai ser muito difícil eles se adaptarem a isto. Vai ser difícil porque, pá, imaginem, viver no Japão durante um ano, voltar para Portugal, voltar para aqui. É, pá, não sei, meu, é deve ser lixado. Da mesma forma que tiveram que se adaptar a viver no Japão, não é? Não é nem para isto. Acordar todos os dias com esta vista. Pá, eu acho que eles vão sentir mais saudades do Japão quando estiverem cá, honestamente. Até porque voltam numa altura em que isto não está muito fixe. Ok, see ya. Say goodbye, Ana. Say goodbye. Não, pá, coitada da Ana, pá. Jesus Christ. Queria-lhes dar um abraço telepático, mas não consigo. Eles ainda não estão cá, portanto não consigo. Let's go. We're gonna go to the check-in counter now. Bye, Miho. Say bye. Coitados. Coitadita, pá. Pronto. Caraças, pá. Nossa Senhora. Isto até a mim me deixa emocional. Pronto, olhem, meus amigos. É assim a vida, pá. É assim a vida. Eventualmente eles voltam lá. Com toda a certeza. Ai, caraças. Bom, amigos, grande abraço. Obrigado por verem isto. Tchau.